obras como águas fluviais e esgoto e asfalto e frisar que obras novas e parcelamento não são permitidos no nosso setor que ainda assim atrapalha o processo de regularização e agradecer também a toda a nossa equipe que trabalhou para esse evento acontecer e agradecer também a equipe do governador todos de forma especial tá muito obrigado a todos e Deus abençoe todos vocês. Nós convidamos para fazer o uso da palavra o secretário de governo, José Humberto. Bom dia. Gostei de ver, está todo mundo mais animado. Bom dia, pessoal. Muito bem. Governador Ibanez, nossos queridos amigos secretários, Leandro Cruz, deputada Celina Leão, acabou de chegar aqui o doutor Matheus, amigo Cláudio Trinchão do Ibram, minha querida amiga Thelma Rufino, nossa administradora. Deixei por fim para cumprimentar aqui a nossa querida amiga, irmã Flávia Arruda, até porque ela conhece bem o que é essa luta. As niqueiras se constituiu a partir de uma ocupação, teve muitos debates jurídicos, e agora nós estamos chegando nesse momento da regularização. Quero ressaltar aqui, governador Ibanez, a luta desse povo para ter as suas moradias regularizadas, seus documentos, e poder ter tranquilidade para viver nessa cidade que eles mesmos construíram. Quero dizer também da importância do senhor ao escolher. Bom dia, Zidio. Aqui é assim, todo mundo está chegando antes do horário, viu? Quero ressaltar aqui também, governador, a importância do senhor ter escolhido a Thelma Rufino para ser a primeira administradora aqui de Arniqueiras. A Thelma, além de estar fazendo um trabalho muito focado na regularização, está tá de parabéns pelo cuidado que ela tem tido na cidade. Realmente uma coisa foi antes da instalação da administração, outra depois. Hoje a cidade tem sua administração, tem a sua administradora, tem a sua equipe, tem então a sua seu registro de nascimento a partir desse momento. Então quero deixar aqui os meus parabéns para essa equipe da Thelma Rufino a nossa equipe de governo e todos que procuram fazer de Arniqueiras essa cidade que tanto desejamos, que é uma cidade legal, uma cidade bem cuidada e uma cidade boa para que todos nós possamos viver. Então, um grande abraço a todos. Parabéns, Telma. Parabéns, sua equipe. Parabéns, governador Ibanez, por esse dia de hoje. Nós anunciamos ainda neste dispositivo, o presidente da Terra Cap, Isidio Santos, também Matheus Oliveira, secretário de Desenvolvimento Urbano e Habitação, os diretores da Terra Cap, Fernando Assis Bontempo, Leonardo Mundim, Hamilton Lourenço Filho. E convidamos para fazer o uso da palavra o presidente da Terra Cap, Isidio Santos. Bom dia, bom dia, governador, em seu nome, cumprimento a todos do... Dispositivo. Quero ser breve, parabenizar por esse evento. A Terra Cap agora, na URB 5, regulariza os primeiros 1.457 lotes de arniqueiras. Brevemente estarão indo a registro, ap após esse decreto que será assinado pelo governador. E com isso, a gente vai começar a regularização de arniqueiras, levando dignidade a essa população e as próximas urbes virão. Em sequência, a próxima é a URB1, e com isso a gente vai até a última para regularizar toda a cidade de Arniqueiras e levar as obras de infraestrutura que serão necessárias para dar conforto a essa população. Parabenizar a Thelma Rufino, que muito bem conduziu esse, esses documentos todos e essa regularização junto com a Terra Cap, para que a gente chegasse a esse momento. Muito obrigado. Convidamos para fazer o uso da palavra o secretário de Desenvolvimento Urbano e Habitação, Matheus Oliveira. Bom dia a todos. Bom dia, governador, em nome de quem cumprimento todos os autoridades aqui presentes. Dizer, governador e, e deputada Telma Rufino e Terra Cap, que esse foi um grande esforço conjunto. Para se chegar nesse dia de hoje, muito trabalho foi necessário. E eu acho que essa população que está aqui hoje sabe exatamente do que está sendo dito. Muito trabalho que, se não fosse a integração desse governo, governador, não só por Terra CAP, da CEDU, do IBRAM, da administração regional, do apoio de todos aqueles que precisam atuar para que esse dia seja possível. Se não fosse essa integração, o dia de hoje não aconteceria tão breve numa gestão que assumiu esse governo há cerca agora de um ano e onze meses. Então, dizer, governador, que esse, esse, esse dia de hoje é reflexo de uma verdadeira integração de todo o governo. Parabéns a Niqueira, esse é um passo importantíssimo, rumo a todas as demais coisas que precisam ser feitas. E eu digo que regularização é uma obrigação do Estado, não é um favor. E é uma obrigação não para se falar somente de escritura. Escritura, eu considero que é um dos passos importantes. Mas esse momento do decreto que o governador assina hoje é, acima de tudo, importantíssimo para realmente se avançar nas obras de infraestrutura que a Niqueira tanto precisa. É esse decreto que possibilita o avançar da infraestrutura que a gente sabe que vem trazer, aí sim, dignidade para essa população, antes mesmo da escritura dos lotes. Então, parabéns à população, parabéns a todos os órgãos do GDF, sob o comando sempre do nosso governador Ibanez. Muito obrigado. Agradecemos o pronunciamento do secretário Matheus Oliveira e convidamos. À tribuna, para fazer uso da palavra, a deputada federal Flávia Arruda. Pedi licença para tirar um pouquinho a máscara. Bom dia a todas e a todos. Eu quero aqui cumprimentá-los em nome do governador e dizer, governador, que, como disse nosso amigo Zé Humberto, essa demanda, como muitas outras, Aqui na Arniqueira são antigas e necessárias. A criação da RA era um sonho dos moradores aqui, é, tanto da Arniqueira quanto do Areal, e o senhor conseguiu concretizar um passo extremamente importante. E com isso eu cumprimento aqui a minha amiga de sempre, de todas as horas, deputada e amiga Thelma Rufino. Pelo trabalho que você tem feito à frente dessa administração, que é a administração feita com o povo, para o povo, o tempo todo na rua, que é o que a gente precisa e é o que a gente espera de alguém é, como você, que sempre esteve com esse papel de lidar diariamente com as pessoas. Então, minha amiga, parabéns pelo seu trabalho, pelo seu empenho, com a ajuda de muitos, inclusive da minha amiga também, deputada Celina Leão, que não. É, mede esforços para poder apoiar a cidade. Meu amigo secretário de Educação, Leandro Cruz, que tem aí feito à frente da Secretaria de Educação, um grande progresso e preparando para a nossa retomada, se Deus quiser, do ano que vem, a gente voltar um pouco à é, nossa vida normal, com muito cuidado. É, cumprimento aqui todos os secretários presentes, em nome dos secretários Elon é um bem. Também Pires, mas eu queria em especial cumprimentar todos os moradores aqui da Arniqueira e também do Areal, e aí vocês me permitam, em nome da minha amiga, uma grande liderança, Liomar, e a deusa que estão aqui presentes. Vocês são representantes de uma cidade, de uma população que tanto luta, assim como meu amigo da vizinha, que está aqui sempre, de vez em quando a gente encontra ele de noite, mas a gente acha, né, Davizinho? O importante é estar presente, estar sempre com a população e trazendo para a gente demanda. Governador, eu queria aproveitar esse momento aqui. É, a nossa administradora Telma me ligou e me pediu uma ajuda específica. E eu quero dizer, Thelma, que o seu pedido para mim não é só um pedido, é ordem. E eu já obedeci e já fiz um ofício. E ontem encaminhei ao ministro do Desenvolvimento Regional recurso para a construção da Feira de Arniqueiras e da Feira do Areal. Essas duas cidades merecem e precisam de uma feira permanente de verdade. E está aqui, Thelma. A minha contribuição para a população, para você e para o governo do Distrito Federal a construção dessas duas feiras que vai vir em boa hora para ajudar tanto no desenvolvimento, na geração de emprego, no desenvolvimento econômico e social dessa cidade que está em plena evolução. Parabéns a todos os dirigentes da Terra Cap, ao secretário Matheus por dar um pontapé tão importante na regularização da Arniqueira. E eu tenho certeza que isso vai ser uma porteira aberta para a regularização da cidade que tanto espera e tanto anseia por dias melhores. Muito obrigada. Agradecemos o pronunciamento da deputada federal Flávia Arruda e teremos neste momento a assinatura do decreto que aprova o projeto urbanístico... De regularização das quadras 6 a 9 do setor, do setor habitacional arniqueira, localizado na região administrativa de Arniqueira. Para este ato, nós convidamos o governador do Distrito Federal, Ibanez Rocha. Assina Ibanês Rocha. senhoras e senhores, fará uso da palavra o governador que tem batalhado pela regularização habitacional no Distrito Federal, Ibandez Rocha. Bom dia a todas e a todos. É, hoje é um dia muito feliz. Aliás, quando nós... Vai cair. Vou tirar isso este... Problema não tem solução. Quando há pouco mais de um ano atrás nós criamos a região administrativa de Arniqueiras, muitas pessoas nos perguntavam, Flávia, qual o motivo de criar mais uma região administrativa se os problemas continuavam os mesmos? Eu digo é exatamente para ter um olhar mais próximo e esse olhar mais próximo veio através da nossa querida deputada e amiga Telma Rufino, que colocou um olhar diário nas demandas de Arniqueiras e do Areal. E isso tem trazido para nós todos muita gratidão, gratidão ao povo que abandonado há mais de 30 anos, 30 anos é o prazo onde começaram as ocupações aqui nessa região, agora tem a expectativa, Zé Humberto, de ter efetivamente uma regularização e dignidade isso porque quem veio para cá veio porque precisava de moradia, precisava de um local precisava criar seus filhos, precisava de qualquer maneira ter a dignidade de um lar. Então quem veio para cá veio exatamente nessa condição. Assim como veio em Vicente Pires. Quando nós assumimos o governo, Vicente Pires estava todos os dias nas páginas dos jornais por conta das dificuldades que passava. Hoje quem quiser ir a Vicente Pires vê que a situação é totalmente diferenciada. Mas ali nós temos também um administrador que trabalha Diuturnamente para que as coisas aconteçam e cobram do governo, assim como cobra a nossa querida Thelma Rufino. Isso que Flávia faz agora atendendo um pedido dela de emendas para a construção das feiras, como faz Celina Leão, trazendo também uma emenda sua federal para a construção de uma escola de primeiro e segundo grau aqui, só está acontecendo porque tem uma administradora regional que tem coragem de pedir não tem medo e com o seu destemor avança junto à terra Cap cobrando do presidente exídio e da sua diretoria que cheguem ao ponto que chega hoje onde se assina um documento da importância desse juntamente com o trabalho de Mateus na secretaria de desenvolvimento Habitacional, isso tudo só é possível porque tem gente aqui à frente de uma administração regional que foi criada e foi muito contestada pela imprensa quando nós assinamos o projeto de lei, sancionamos o projeto de lei criando a administração de arniqueiras. Mas nós tínhamos a consciência, Leandro, de que isso seria feito em benefício da população. E eu conto uma história simples: que. Eu venho do interior, fui criado, nascido em Brasília, mas criado no interior, e a grande maioria dos municípios do interior do Brasil não chegam a ter 10 mil habitantes. As Niqueiras têm próximo a 40 mil habitantes. Então não faz o menor sentido não ter uma administração regional, não ter um administrador que olhe, uma equipe trabalhando, equipes cobrando, equipes visitando os moradores e conhecendo um a um com as suas demandas. Isso tudo só é possível. Por conta dessa administração que foi implementada aqui. Eu fico feliz quando ouço, e ouço de muitos, Cláudio, é, da união desse nosso governo. Nós temos as várias secretarias trabalhando, e antigamente, eu notava isso, mesmo não estando no mundo da política, eu entrei na política apenas dois anos atrás. Eu vivi uma vida de advogado, no meu escritório de advocacia, cuidando da minha vida nos tribunais, cuidando da minha clientela. Mas o que se notava era que as secretarias do Distrito Federal não se comunicavam. E não se comunicavam porque cada um era o feudo de algum político. Hoje não, o político sou eu e cada um que está nas secretarias e que está nas administrações são braços fortes para trabalhar unidos pelo resultado. A grande maioria dos problemas dessa cidade, e todos os lugares que eu chego eu ouço isso, o, a obra da entrada de Taguatinga, daquele viaduto, estava parada há cinco anos. O túnel de Taguatinga estava parado há quase 20 anos. Todos os problemas dessa cidade, a regularização que fizemos agora em Mestre D'Armas, estava lá há 25 anos. No nosso governo, em um ano e onze meses, a gente já começa a entregar produtos que sequer haviam sido iniciados em períodos anteriores. Mas isso só acontece porque nós conseguimos dar liga ao governo, nós conseguimos integrar todas as equipes de governo e todos trabalham pelo resultado, porque é isso que a população espera. É isso que cada liderança comunitária espera. É isso que cada morador do Distrito Federal espera. É resultado. Política de resultado, política efetiva de resultado, política onde a população sinta a presença do Estado. E o Estado não é perfeito. O Estado tem a burocracia, o Estado tem suas dificuldades, no Estado faltam recursos, mas para nós não tem faltado recursos para atender essa população do Distrito Federal. Nós temos trabalhado diuturnamente escolhendo as obras, fazendo as obras, fazendo o que é necessário. Atendendo a população, porque nós entendemos que é assim que nós temos que trabalhar. É entregando resultados, Flávio. É entregando para a população aquilo que ela quis quando nos colocou no mandato. A população do Distrito Federal me colocou no mandato. Eu, que nunca tinha sido político e que hoje sou político, sim. Mas eu tenho orgulho de ser um político que trabalha com toda a sua equipe para devolver para a população do Distrito Federal o cargo. E o mandato não é meu, o mandato é de cada um da população. E é assim que eu saio de casa todos os dias para trabalhar e para entregar, junto com a minha equipe, os resultados que a população espera. Muitos me perguntam de onde veio a coragem de enfrentar a política. Ela veio da necessidade do povo. Eu notava que o Distrito Federal precisava de alguém que enfrentasse os problemas, que arregaçasse as mangas e que não tivesse medo de enfrentar os problemas da cidade. Porque problemas tem em todo lugar. Problemas tem em cada uma das regiões. Problemas tem em todos os lugares. Problemas tem nos hospitais, problemas tem na educação, problemas tem na saúde, problemas tem em tudo quanto é canto. Agora a coragem de enfrentar os problemas é que estava faltando há muito tempo aqui no Distrito Federal. Nós ficamos aqui pelo menos dez anos sem pessoas que quisessem enfrentar os problemas da cidade. Simplesmente tinha um problema, deixava de lado e seguia em frente sem olhar aqueles que já estavam ali colocados. Essa é a administração que funciona. É quando as pessoas ligam para mim, ligam para o Zé Humberto, ligam para os secretários. E colocam o problema, e os problemas são tratados em conjunto numa mesa de reunião lá no Palácio do Buriti, e enquanto não se encontra uma solução, não se deixa o problema de lado. É exatamente isso que nós estamos fazendo e que nós vamos continuar fazendo até o último dia do nosso mandato, com a certeza de que a população pode não estar 100% satisfeita, mas ela hoje tem governo, ela tem governo que encara. Tem governo que olha para o problema, enfrenta o problema e traz a solução. Esse documento que foi assinado é só o início. Nós vamos entrar agora com as obras, nós vamos entrar agora com a infraestrutura, nós vamos entrar agora com a dignidade que vocês merecem. E isso é devido a vocês, há muito tempo e não se fazia. E nós vamos chegar ao final do nosso mandato com mais da metade dessa cidade regularizada e com as obras em andamento. Esse é o nosso objetivo. Nós vamos entregar aqui todos os equipamentos públicos, com a ajuda dos nossos deputados federais, com a ajuda dos nossos deputados distritais. Mas nós vamos entregar os equipamentos públicos que a cidade merece. O vamos entregar infraestrutura, vamos entregar escola de primeiro e segundo grau, vamos entregar feira permanente. Tudo isso vai entrar agora dentro do nosso radar para que seja feito para essa população que merece. E merece muito. Então eu estou feliz hoje, sim. Eu começo a semana depois de um dia de folga, que foi o dia do evangélico ontem. Eu começo feliz por já estar fazendo a primeira entrega da semana e nós vamos entregar ainda muitas outras. Então fica o meu agradecimento a todos vocês que acreditam nesse governo. Mesmo aqueles que, na hora do voto, não votaram na gente, mas que veem hoje essa condição da cidade melhorando. Então, fica aí o meu agradecimento a cada uma e a cada um de vocês pela oportunidade de vida que me deram de estar à frente do governo do Distrito Federal. Deus abençoe nossa semana e vamos todos juntos. Bem, senhoras e senhores, com as palavras do governador Ibanês Rocha. Encerramos a solenidade. O governo do Distrito Federal agradece a presença de cada um aqui, desejando, assim, uma ótima semana.